Eu já vou desafiar meu Dindo. Ô, Dindo, você aceita um desafio? Um desafio? Sim. Aceito. Esse desafio vai ser triplo. O primeiro vai ser de desenho. O segundo vai ser do jogo da memória. O terceiro vai ser o desafio do bafo. O terceiro vai ser o desafio do bafo? Tá, mas valendo o que que a gente vai fazer esses três desafios? Valendo figurinhas lendárias. Eu aceito. Então, já que o primeiro desafio é o de desenho, o primeiro desenho que vocês vão ter que desenhar é um gatinho. Começando o desafio, 3, 2, 1 e já! Tá, pra começar a fazer um gatinho, eu vou começando fazendo uns riscos aqui pra eu saber mais ou menos o tamanho do desenho que eu vou fazer nessa folha. Eu vou fazer um gatinho. Vou começar fazendo pelo barrinho. Rabinho, depois corpinho, depois a cabeça. Olha só, rapaziada, fiz aqui já um esboçozinho. Agora eu vou continuar fazendo meu gatinho, né? Fazer aqui a parte de dentro da orelhinha, tem que descer assim um pouquinho. Esse lado aqui também, fazer aqui pra cá, vamos lá. Eu tô terminando o meu gatinho, né? E eu não quero perder. Fiz um gatinho bem fofinho. Tô fazendo aqui o olhinho, agora eu vou fazer a boquinha, né? Eu vou fazer os pelinhos, vou fazer a parte de dentro da orelha. Rapaziada, olha como tá ficando o meu, mano. Vou ver se eu faço uns detalhes aqui do pelinho, ó. Meio como se eles estivessem saindo pra dentro. E ver se eu faço, sei lá, uma sombrinha aqui de baixo e tal. Porque eu confesso que eu não tenho muita opção aqui pra fazer o meu gatinho, tá? Não tenho opção. Eu só espero que ele fique melhor do que o da Lívia. Eu não quero perder esse desafio. E meu gatinho tá finalizado. Olha só, esse foi o resultado. Fazer meu gato, porque senão eu não quero perder, né? Pronto, agora sim. Esse é o resultado do meu gato. Desenhos finalizados. Esse daqui foi o desenho do Brenner. Eu adorei os pelinhos que ele fez em detalhe. Esse daqui é o da Lívia. Eu achei super fofinho esse gatinho. E o desenho que eu mais gostei foi esse. Foi o desenho da Lívia. Eba! Primeiro desafio foi eu que venci. Ai, tá. Primeiro desafio a Lívia ganhou, mas o segundo eu vou ganhar agora. E o segundo desafio é o jogo da memória. Vamos tirar para o ímpar, Lívia. Eu sou par. Eu sou o ímpar. 3, 2, 1 e vai! É, ela colocou 2 e eu também, ou seja, eu venci, eu sou par. Boa, então eu começo esse jogo da memória. Tá, deixa eu começar aqui. Eu vou começar virando essa e essa daqui. Deixa eu ver. Ai, tá, não é, não acertei, mas beleza. Eu vou começar pegando essa figurinha daqui. Essa foi a primeira da Lívia. E agora eu vou pegar essa daqui. Ai, meu Deus, errei. A segunda da Lívia. E pelo visto você errou, Lívia. Tá, minha vez. Eu vou virar essa daqui e essa daqui. Ah, errei. Deixa eu ver agora. Tomara que seja essa. Acertei! É, pelo visto você acertou, Lívia. 1-0 pra Lívia. Tá, minha vez. Vamos lá. Tá, eu vou pegar essa e eu acho que ela tá aqui. Ai, errei! Minha vez de novo. Minha primeira carta vai ser essa daqui. Minha segunda carta vai ser essa daqui. Acertei de novo! Tá. Vamos lá, vamos lá. Não posso perder isso. Tá, eu vou nessa daqui, porque eu já vi onde ela fica. E eu acho que ela tá aqui, a outra dela. Boa! Primeiro ponto que eu fiz. Tá 2-1 pra Lívia. Tá, minha vez de novo. Essa daqui vai ser minha primeira segundinha. Eu acho que a segunda vai ser essa daqui. Acertei! Tá 3-1 pra minha droga. Olha, eu tenho uma notícia não muito boa pro Brenner agora. Qual? Mesmo se você ganhar nessa rodada, a Lívia já vai ter vencido. Pior que faz sentido. Porque vamos supor que eu escolho essa e essa e acerto. O jogo vai ficar 3-2 pra Lívia, só que vai sobrar só essas duas. E aí, se ela acertar, ela vence. Ou seja, agora a Lívia ganhou 2 desafios e eu não ganhei nenhum até agora. Mas agora? Agora é o desafio do bafo. É o desafio que eu me garanto mais. Vambora. O próximo desafio é o desafio do bafo. Vocês vão ter que bater bafo com as figurinhas misturadas. E quem vencer vai poder ficar com o bolo de figurinhas favoritos do outro. Entendi. A gente vai jogar com um bolo de figurinhas aleatório, só que se ela ganhar, ela vai ficar com o meu bolo de figurinhas favorito que tá guardado ali dentro? Isso mesmo. Tá, então pode me dar todas. Vou colocar aqui no meio e quem virar mais figurinha vence esse desafio. Tá, eu sou par. Eu sou ímpar. 1, 2, 3 e já! Tá, 2 mais 1, 3. E 3 é ímpar, ou seja, você começa. 3, 2, 1 e... Ih, não pegou nenhuma! Ou seja,
Eu tenho uma chance, vamos lá. Meu jeito de bater bafo é diferente. 3, 2, 1 e... Ah, errei. Errei. Mano, o que que tá acontecendo comigo? Eu não tô conseguindo mais bater bafo. Ainda bem que ele errou. Agora minha vez de novo. Ah, não! Deixa eu ver. Caramba, mano. Olha isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ela conseguiu virar 6 figurinhas do jeito dela de bater bafo. Tá. Se eu virar menos do que ela, ela vence. Se eu virar mais, eu venço. Vamos lá. 3, 2, 1. Uou! Caramba! Olha o tanto de figurinha que eu virei, mano. Olha isso. Vamos fazer as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 figurinhas. Ou seja, eu venci esse desafio. Parabéns, Brenner, por esse grande desafio. Mas eu sinto te informar que a Lívia ganhou mais desafios do que você. Então, a Lívia é a vencedora. Eba, venci. Não, não tô acreditando. Ou seja, eu venci esse desafio, mas não adiantou nada. No total, ela venceu mais desafios, então ela vai ficar com todas as minhas figurinhas favoritas? Exatamente. Eu vou pegar. Lívia, aqui está o bolo de figurinhas favorito meu. Toma, todo seu. Eba, quando você quiser de novo, eu topo. Lívia, mostra pra sua Dinda as figurinhas que você ganhou. Você ganhou do seu Dindo? É. Meu Deus. Ué, Lívia. Peraí. Essas figurinhas são falsas. Sério, Dinda? Então ele me deu figurinhas falsas? Ah, não, Lívia. A gente vai lá cobrar ele agora. Meu bem. O que é isso aqui que você deu pra Lívia? O prêmio dela. Não, você deu figurinhas falsas pra ela. Amor, não dei não. Como? Deixa eu ver. Olha aí. Caramba. Nossa, foi sem querer que eu dei as lendárias falsas. Pois é, então agora me dá isso aqui. Não, não, não. Esse é o bolo que tem as lendárias. Pois é, esse provavelmente é seu bolo favorito. Então é esse que você vai dar pra Lívia. Ah, tá bom. Pode dar meu bolo favorito pra Lívia com essas lendárias. Mas olha só, a gente vai depois fazer outro desafio do bafo. E eu vou querer ganhar isso aí de novo, tá? Quando você quiser, Dinda. Quando eu quiser, né? Então tá bom.